esqueci para gravar, velho. Vou bicar pra desgraça. Ok. Vou relaxar esses caras agora. Ah, meu dedo, véi. Meu Deus, tá bugando, cara. Tá suado. Pegar a bala pra brincar. Opa. Aqui ó, vem pra cá, puxa a arma aí, ó. Vem, vai pra cá, volta, puxa a arma. É assim. Tudo mesmo. Vai voltar. Três quadros é muito fácil.
poder começar a gravar antes. Postar esse, gravar outro. De burro. Era pra ficar pressado, gravando a mesma partida. Só os campos. Mas não tinha ninguém pra cá, tinha tudo pra lá ficar puto. Os caras que estão no outro lado, certeza. Tira em mim. Olha aí, eu tô mais com gás, mó pai. Cadê? É minha. Ah, papo. Bicho, não puxou IP40, velho. Puxou. Alguém aqui, ó. Aqui, ó. Falou. Andrezinho, treinamento insano.